Ele não parece um morcego, né? Não. Parece assim com assim, uma cara de um macaquinho, assim, né? Parece mais um... Diferente, hein? Uhum. Ele não tem o dente grande, não, né, Sam? Não, tem dentes muito interessantes. Olha os dentes. Caraca. Mas é muito fino, velho. É. Sim. A alegria do rapaz.